Hello, fifth grade. Hello, kids. Hello, children. Teacher Liu speaking. Today we have a text to read about and understand. Okay? Page number 137 and 138. Let's go to page number 137 and 138. Olá, crianças, tudo bom? Turmas, professor Leonardo falando. Hoje nós temos um texto para ler e entender. Páginas 137 e 138, ok? So, let's start. Number one, we have here. Look at this screenshot from the UNICEF campaign, Kid Power, and read the text. Temos na página 137 um texto sobre Kid Power. Vem da UNICEF, ok? E aqui, ó, how it works. Vamos começar. Acompanha comigo aí, tá bom? Estou nessa parte aqui, ó. Olha para a figura, look at the picture. Provavelmente a sua figura, as suas fotos estão melhores do que a minha. Vamos lá então, vamos ler. Ó, acompanha comigo. Primeiro de tudo, Glossary, vamos ver o que que o Glossary fala. Sign up, parents, workouts, start, for every, deliver, food, also, earn, coins. Sign up, inscreva-se. Parents, pais. Workouts, exercícios físicos. Start, comece. For every, a cada. Deliver, entrega. Food, comida. Also, também. Earn, ganha. Coins, moedas. Então é importante que toda vez que você tiver um texto, você venha no glossary primeiro para saber quais são as principais palavras para entender o texto, tá? How it works. How it works. Number one, two and three. Number one, sign up and play videos. Number two, start global impact. Number three, create local impact. So let's start. Number one, sign up and play videos. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui. Ok. All right. Look, teachers. Teachers, groups, clubs, and parents. Sign up for free. Then, what all kids have to do is watch and interact with our Kid Power Up videos, workouts, dance, yoga, and meditation in class or at home. Number two, start global impact. For every 10 videos you play, you deliver food to children with severe malnutrition. Number three, create local impact. As you play videos, you also earn virtual coins that can be used in local causes in your community. Bem, li para vocês isso aqui e eu quero saber o seguinte: a partir das figuras, você já entende que isso aqui é o quê? Ó, um website do UNICEF que vem falando alguma coisa sobre Kid Power, sobre crianças. Então, o que que você entende do number one, two and three? Que são passos para você acessar e o que você faz se você comprar alguma coisa, usar algum itens deles, alguns itens deles, não é? Existe uma consequência disso. E você precisa organizar na sua cabeça. Então você separa sempre as palavras que você conhece, observa sempre o glossário, o glossary, e você vai para o texto. Vai ler o texto, além dessas palavras que estão aqui. Procura as outras que você conhece. E uma outra dica é: eu já li o texto rápido para vocês.
vão sempre para o para as perguntas. Porque as perguntas sempre te falam mais do texto também. Você consegue entender mais o texto através das perguntas. Por exemplo, number one, olha só, number two, choose the correct option according to the campaign Kid Power. Você já sabe que Kid Power é uma campanha do Unicef. Então, number one, it's related to cooking, exercising or reading. Um desses três assuntos faz parte de lá. Number two, it happens in person or virtually. Number three, it's for families only, educators only or families and educators. Então, as perguntas, elas também falam um pouquinho sobre o texto. Faz você entender melhor o texto, tá? Então, agora eu vou ler com vocês novamente o texto e eu quero que vocês repitam na casa de vocês. Vamos ler e vamos entender um pouquinho. Ó, how it works? Como é que funciona a campanha do Kid Power? Criança do poder, o poder da criança. Criança do poder, né? Porque não é Kids Power. Então vamos lá. Repeat with me. How it works? Number one, sign up and play videos. O que é sign up? O que é play videos? A primeira coisa que você vai fazer: se cadastrar, sign up, play videos. Vai assistir vídeos. Então vamos lá, repeat. Sign up and play videos. Teachers, groups, clubs, and parents, sign up for free. Then, what all kids have to do is watch and interact with our Kid Power Up videos, workouts, dance, yoga and meditation in class or at home. Então aqui está falando o quê? Que as primeiras coisas que as crianças, os pais, os grupos e os clubes têm que fazer é acessar o vídeo de graça, quer dizer, se cadastrar de graça e assistir e interagir com o Kids Power Up Videos, que são workouts, né? O que são workouts? Exercícios físicos, dance, yoga e meditation. Eu acho que vocês entendem o que seria dance, yoga e meditation, certo? Meditação, yoga e dança. Em casa ou na sala de aula. Qual é o segundo passo? Second step. Repeat. Start Global Impact. For every 10 videos you play, you deliver food to children with severe malnutrition. O que que acontece aí, gente? Ó, for every, a cada 10 vídeos que você assiste, você entrega comida para as crianças mal nutridas, com desnutrição. Você ajuda as pessoas a fazerem isso, a entregar comida, ok? Number three, repeat, create local impact. Desculpa, number two é start global impact, começando o impacto global. E o número três é criando um impacto local. Global impact, local impact, ok? Look, repeat. As you play videos, you also earn virtual coins that can be used in local causes in your community. Então, se quanto mais você assiste vídeos, mais moedas virtuais você ganha, ó. Coins, moedas, earn, ganha, virtual, lembra, virtual em português. Essas moedas podem ser usadas em causas locais, em casas locais, na comunidade local. Entenderam? Esse foi o texto.
A partir daqui, vamos fazer os exercícios, tá? Então, ó, página 138, number 2. Choose the correct option according to the campaign kit power. Number 1. It's related to... O que está relacionado? It's related to... Cooking, exercising or reading. Vou ler para vocês tudo, tá? E depois vocês façam com calma. Number 2. It happens in person or virtually. Ok? In person or virtually. Number 3. It's for... Opa. Ah, melhorou. It's for... Letter A. É para quem essa campanha? Families only, educators only, or families and educators. Number 4. What is it necessary to do to participate? To play a song, to watch videos, or to play soccer? Or to play soccer. What is necessary to take part, to participate in the campaign? To play a song, to watch videos, or to play soccer. Number 5. Is it necessary to pay to participate? Yes or no? Yes, it is or no, it isn't. Pay é pagar. É necessário pagar para participar? Number 6. What happens when you participate? Letter A. You donate food, you receive a discount, or you receive a present. Number 7. What else can you do? Letter A. You can receive books. Letter B. You can donate books. Or letter C. You can help local causes. E aí? Como é que vocês podem responder sobre isso? É só marcar yes ou no, ok? Marca yes ou no, não. É só marcar uma dessas questões, dessas alternativas. A number 3, watch the video and fill in the blanks. É para assistir o vídeo novamente. Ou, assistir o vídeo novamente, não, desculpa. Existe o vídeo aqui, um vídeo, ó. Use your cell phone camera to read the QR code and watch the video from Pinhe Hill School. Complete the information. Vai assistir esse Pinhe Hill School aqui e vai nomear e vai completar. Name of the activity aqui. Origin aqui. Created in the blah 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 century. Não tem como colocar o QR Code aqui que eu tô gravando no celular. Então vocês já assistam sua casa e complete o number 3, ok? Galera, então foi a aula de hoje para vocês aí, tá? Nós lemos um texto sobre o UNICEF Kid Power e temos um exercício para fazer, ok? See you tomorrow. Bye, bye.